Nyonyo. Oi gente, eu sou a Carioca e bem-vindos aqui a mais um vídeo no canal da Korean. Hoje eu trago um assunto um pouco diferente do que estamos acostumados aqui no canal, mas é um assunto que vocês pediram bastante, então eu tô animada. Eu já aviso que é meu primeiro vídeo de moda aqui no canal, falando sobre K-Fashion, apesar de eu gostar bastante. Nunca a gente fez um vídeo sobre isso. Então peço que perdoem minha inexperiência. Agora eu quero falar com você que sempre quis se vestir igual idols de K-Pop, igual esses outros anks que a gente vê na internet, mas acha que não vai conseguir porque não tem essas roupas aqui no Brasil. Ou porque não tem dinheiro, ou porque não tem o guarda-roupa deles, enfim. Hoje eu vou te mostrar algumas dicas de como você montar um lookinho bem bacana pra você tirar bastantes fotos pro Instagram e arrasar com as hashtags K-Fashion. Eu vou começar com dicas bem básicas e no final eu vou mostrar como eu aplico tudo isso nas roupas que eu tenho, que são de maioria bem baratinhas. Aliás, eu já queria avisar que a moda coreana é realmente muito ampla, tem vários estilos, várias tribos, o pessoal tem suas marcas favoritas, enfim. Mas eu vou me inspirar mais no que os idols de K-pop usam fora dos palcos e no que eu pude notar que os coreanos usam mais quando eu fui, nas vezes que eu tive lá na Coreia. São dicas que funcionam com todo mundo, incluindo o plus size. Então não se preocupem, vem com a tia e sem medo de arrasar. Antes de começarmos oficialmente, já deixa o seu like, se inscreve no canal e comenta aqui pra gente saber quem que é a sua maior inspiração, assim, no K-Fashion. Qual idol que você acha que se veste melhor e que você gostaria de copiar o estilo dele. Dica número 1, crie camadas com as suas roupas. Isso acontece muito na moda coreana. Eles costumam combinar camiseta por baixo da blusinha de alcinha, camisa por baixo de vestido, calça jeans por baixo do vestido. Então eles fazem bastante esse jogo de texturas e de peças uma por cima da outra, como mais ou menos eu tô aqui hoje. As camadas dão um toque diferenciado no look e você consegue adaptar tanto pro calor quanto pro frio. Então, por exemplo, se hoje eu uso assim e amanhã eu uso uma blusa branca por baixo, dá uma cara completamente diferente, nem parece que é a mesma roupa. Você também vai perceber que os coreanos gostam de bastante peças oversized, um pouco mais larguinha, um número maior que o deles, ou a modelagem já é um pouquinho maior mesmo, porque passa aquela impressão confortável, mas ao mesmo tempo estiloso, sabe? Ai, peguei a primeira roupa pra comprar um tão. Mas tá super estiloso. Acho que o oversize te passa um pouquinho essa impressão. E é super confortável, então eu amo muito, muito, muito. E eu tenho certeza que se você tentar, você vai amar bastante também. Dica 2. Não tenha medo de chapéus, boinas, enfim, de acessórios pra cabeça. Você vai perceber que os coreanos usam muito isso, os idols de K-pop também, dentro e fora dos palcos. Então, são acessórios que dão um toque a mais, deixam um estilinho um pouquinho mais up, digamos assim. Ele ajuda o look ficar ou mais fofo, ou mais street style, só com um chapéu, com um boné, com uma boina. Então, eu acho que vale a pena você investir em pelo menos um e tentar pra ver se você gosta. Dica 3, diga sim às listras e ao xadrez. Gente, eu nunca vi um povo pra gostar mais de roupa listeada e xadrez do que os coreanos. Sem brincadeira, quando você anda na rua ou naqueles shoppings que eles têm, sempre tem uma peça básica, mas com estampa xadrez ou estampa listrada. E é muito bonitinho. É uma peça super versátil, você pode usar com saia, calças, shorts, macacão, qualquer coisa. E ela dá um toque a mais do que uma simples camiseta básica de uma cor só. Pra quem quer usar um pouco, mas sem sair da zona de conforto, eu super indico essas estampas listeadas ou xadrez, que além de você combinar facilmente com qualquer coisa, dá um toque diferenciado, sim, e você ainda fica confortável. Quarta dica, mix and match. Mix and match nada mais é do que você combinar diferentes estilos ao mesmo tempo. Então, por exemplo, você pode usar um vestido mais feminino com um tecido de seda que é mais fininho, com uma bota combat, uma coisa mais pesada. Às vezes você misturando esses estilos, você consegue achar o seu próprio estilo e ficar muito estiloso. Aqui a gente tem uma mania de mais ou menos seguir uma linha quando a gente monta os nossos looks, né? Por exemplo, eu aprendi que quando eu uso um vestido mais fino, eu deveria usar uma sapatilha ou eu deveria usar um salto alto, porque os dois juntos passam mais feminilidade e combinam entre si e tal. Mas conforme eu fui crescendo e amadurecendo o meu próprio estilo, eu acabei descobrindo que eu posso fazer coisas diferentes, que isso não é uma regra. Então hoje eu uso muito saia, vestido com tênis ou com botas mais pesadas e eu acho que fica super fofo. Isso dá muito espaço pra você usar e você encontrar o seu próprio estilo misturando outros estilos. Outra coisa que você vai perceber é que os coreanos gostam muito de tênis, eles apostam muito no conforto e eu acho que isso é
tudo. Se você combinar tênis com as peças que você tem, com as produções que você tem, você fica muito descolado. Gente, se tá difícil de combinar, se você olha, ainda olha suas peças e fala, meu, não vai sair nada daqui, enfim, aposte em peças simples, em cores fáceis, como preto e branco, combinando entre si. Se você tem peças mais coloridas, quer dar uma usada diferente, mas ainda não sabe por onde começar, você pode usar uma técnica que eles chamam de tone on tone, que significa você misturar peças da mesma cor, porém de tons diferentes. Então, pra ficar fácil, eu recomendo você no seu guarda-roupa pegar as peças que você tem da mesma cor. Então, por exemplo, rosa. Você pega todas as peças rosas que você tem e tenta combinar elas entre si. Às vezes uma peça rosa mais pastel, a outra um rosa mais forte, depois um ali no meio. Fica super bonitinho, fica super estiloso e dá aquela impressão mais chique e que você prestou mais atenção pra montar o seu look, e eu gosto bastante também. O bom de looks mais monochrome, de uma cor só, ou de mistura com cores mais básicas, é que você pode usar muito nos acessórios. Então, às vezes, colocar um brincão, colocar um colar diferente, combina bastante com tudo, mas com essas peças mais básicas fica mais fácil de você olhar e falar, sei que eu vou fazer, vou pôr isso aí. Eu quero lembrar aqui também que essas dicas andam lado a lado, então não é porque você vai usar uma que você vai excluir a outra. Dá pra você juntar todas ao mesmo tempo, dá pra você pegar uma e outra. E agora eu separei as peças do meu guarda-roupa com alguns looks com essas dicas que eu falei aqui pra vocês, que eu quero mostrar que dá pra adaptar tanto pro inverno quanto pro calor. Você consegue, com essas dicas simples, montar um look diferenciado com o seu próprio estilo, inspirado no key fashion. Entendeu? Antes de tudo, antes de qualquer roupa, antes de qualquer look, eu acho que o mais importante pra você montar um outfit maneiro e descolado é você tá feliz com você mesma, é você tá confiante na roupa que você tá vestindo, é você tá confortável, independente se é salto, se é vestido, se é mini saia, não importa, mas que você esteja feliz dentro dela, que você fala, olha, essa aqui eu tô me sentindo bem. Acho que esse é o mais importante. Então levem isso em consideração quando vocês estiverem escolhendo as roupas de vocês, e não escolham só porque, ah, eu gostei, ficou bom no fulano, e aí você coloca e você não se sente bem e acaba deixando pra lá. Então, confiança em primeiro lugar, hein, gente? Vocês são lindos! Capricha no look, faz um stories, marca a Korea Inc. Eu quero ver o look de todo mundo, quero vocês arrasando muito, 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 muito no K-Fashion. E aí, gente, qual tendência você achou mais fácil de seguir e que vai adotar com certeza? Deixa nos comentários, me conta o que você achou, suas dúvidas, sugestões, e quem sabe isso pode virar um outro vídeo aqui no canal. Se você curtiu esse vídeo, deixa seu like, se inscreve no canal, segue a gente nas redes sociais e nos vemos no próximo. Tchau!